Boemba Boemba, com José Simão. Oferecimento Fios e Cabos Elétricos Cio. Cio, conectada com o futuro. Ultrafarma.com, a maior farmácia online do Brasil. E Baltec, impermeabilizando e com uma super linha de tintas colorindo o Brasil. Fala, Simão! Bom dia, Barão! Acorda, brasileirada! É isso aí, é o trabalho. Mais uma semana começando, Simão. E eu tenho aqui, ô Barão, uma oração de segunda-feira. Opa, oração de segunda-feira. Fala, Simão. Sim. Bom dia. Que eu não passe raiva hoje. Amém. Nossa, amém. Bom dia. Que eu não passe raiva hoje. Amém. Pode mandar naquele grupo de WhatsApp da família, né, Simão? Olha, impossível. É. Que eu já abri o jornal hoje e passei 10 raivas em seguida. É. Devia ter lido antes, Simão. É, pois é. O primo meu levou uma fechada na marginal, quase provoca o cabeçamento. Mas não passar raiva hoje é uma utopia. Não é um dá, paraíso, né, Simão? É o que todo mundo quer. É, não dá, não então, dá mais. Então, ouvintes da Band News FM, não passem raiva hoje. Amém. Amém, amém. Simão, temos predestinados também? Sim. Opa, vamos lá. Temos aqui, direto de Portugal, um antipredestinado. Antipredestinado, tá. Sim, é uma autoescola. Autoescola em Portugal se chama Escola de Condução. Tá. Certo. Então, direto de Portugal... A escola de condução Capote. Ah, não. A que ensina a capotar e você sair vivo. Como capotar e sair vivo. Gente, tá aquela aqui. Aquela menina, aquela barbeira que viralizou na internet. É, primeira vez que ela saiu, né, com o carro sozinha. Capotou o carro da PM. Ela tirou carteira aqui, na escola de condução Capote. Ah, merece musiquinha. Vamos lá, aí, Simão. Minha filha, barbeira do jeito que você é, deve ter tirado carteira na escola de condução Capote. E sobreviveu, tudo bem com Opa. Ela, sem problema nenhum, com a polícia também, tudo em paz. Temos outro predestinado, Simão? Temos. Tem a direto de BH. Belzonte. A nutricionista Ruth Egg. Não, gente. Ah, é, não. Ruth Egg. Dieta. X-Egg. Achei. Como que é? Como é que é a dieta, Simão? Café da manhã, X-Egg. Almoço, X-Egg. Jantar, X-Egg. É. Tá aqui, ó, nutrição esportiva. Tá vendo só? É muita proteína, só né? Só proteína. Sim, você come um X-Egg e sai correndo. E no berçário, Simão, no berçário? Minha filha, você vai se chamar Ruth Egg. E seus clientes só vão comer X-Egg. X-salada nem pensar. Não, menino, numa van em Salvador, não vi a placa X-Egg sem egg? Não pode ser. Sim, tinha um X-Egg sem egg, olha. Ô Simão, quando eu comecei lá em 1815, trabalhei no McDonald's, né? E aí tinha gente que chegava lá, eu queria um cheeseburger sem queijo. Aí eu falava, amigão...
Pode ser um hambúrguer. Acontecia muito isso, muito. Todo X vai queijo. X-egg sem egg. É, então, sem egg, X-egg sem egg. X-egg sem egg. Simão, tem mais predestinados ou podemos ir pro próximo aqui? Não, temos a o Crivella. O Crivella, o assunto do fim de semana, né, Simão? Sim, foi. Idade das Trevas versão HQ. Esse que é o Crivella. A Idade das Trevas versão HQ. Nossa. Como é que um cara pode querer censurar em 2019 um HQ dos Vingadores porque tem um beijo gay? É. Não dá nesse momento. Os Vingadores versus os Censores. Vai ser a próxima. Não, censura em 2019 e aquele monte de fiscal dando baculejo. Pois é, foram procurar lá se tinha alguma coisa. Mas é nem desde 1964 que não acontece isso. O Brasil tá virando um Irã gospel, viu? Agora, eu sei como resolver esse angu. Peraí, não te saboemba, vamos lá. Boemba, boemba. José Simão revela como resolver a polêmica do Crivella, Simão. Pela moral e bons costumes, vamos lacrar, embalar e confiscar o Crivella. Muito bem! Palmas! Aí, ó. Resolve, né, Simão? Resolve esse negócio aí, pô. E tem uma charge do Jean Galvão muito boa, que é o Crivella emitindo outra ordem. Qual foi? Os fiscais, tem um fiscal lá. Tira esse bi de Bienal e põe hétero. Aí eu pensei, mas aí vai ficar hétero anal. Vai piorar a situação. Tira o pi de Bienal e põe hétero. Hétero anal. Acho que não vai ficar muito bom, não. Não vai. E parabéns pro Felipe Neto por ter organizado a existência. Exatamente. Não, menino, só da Companhia das Letras ele comprou toda a coleção arco-íris. E distribuiu, né, pra galera. Pra distribuir de graça. Filas e mais filas. É isso aí, tem que ler mesmo. Ô, Simão, e eu sei que você acompanhou no final de semana também o 7 de setembro, né? Desfile cívico pelo país, né? Você acha que não ia assistir o desfile? Você acha que não ia ver o palanque? O que tinha no palanque, Simão? O palanque parecia o Museu de Cera da Madame Tussauds. Porque era assim, Bolsonaro, Edir Zimo Macedo e a pipa do vovô não sobe mais. Que é o Silvio Santos. Tava ali todo mundo, né? Que já é de cera. E parecia o Museu de Cera da Madame Tussauds. O velho da van tá parecendo o Louro José. Com aquele terno verde, aquela gravata amarela. Tava de verde, né, Simão? Aquilo, gente. Terno verde e gravata amarela. É a versão Louro José. E tem uma charge muito boa também do Pelicano, que estava lá os três, né, Museu de Cera. Uhum. O Bolsonaro, Edir Macedo e Silvio Santos. Aí o Silvio Santos gritou: quem quer dinheiro? Edir Macedo, eu! E para terminar, a declaração do Bolsonaro no dia 7 de setembro. Que ele saiu, quebrou o protocolo e se misturou aos populares, não foi? Uhum. E ele deu essa declaração, que o pessoal gritava, mito, não desista, mito, resista. Aí ele falou assim, eu sou imbrochável. Mentiroso. Ele falou isso, Simão? Falou. Nossa. Eu sou imbrochável, diz Bolsonaro a populares. Tá aqui. Caramba. Tá aqui.
E aí o nariz começou mentiroso. A crescer. Cadê a oração de segunda-feira mesmo? Ninguém é impecável. É exatamente. Não me deixe passar raiva hoje. Amém. Amém. José Simão, volta amanhã. Valeu, Simão, até lá. Valeu, até amanhã, minha. Vamos lá tomar uma lá no bar, vamos lá, vamos lá tomar uma lá no bar. Vamos lá, vamos lá, vamos lá tomar uma lá no bar. Vamos lá tomar uma lá no bar. Só chamar que eu também vou pra lá, só chamar que eu também vou pra lá, só chamar que eu também vou pra lá. Qual é o bar?